Cristiano Ronaldo desespera por chefe que faça português, isso sim. Vaga em aberto. Cristiano Ronaldo começou uma nova vida em Riad, na Arábia Saudita, ao lado dos 5 filhos e da mulher. Georgina Rodrigues, depois de ter assinado com o Al Nassr, mas continua focado em preparar o futuro em Lisboa. Por isso, os castings para encontrar um chefe para a casa que está a construir na Quinta da Marinha, em Cascais, continuam a decorrer. No entanto, o futebolista está a ter dificuldades em encontrar o empregado ideal. De acordo com o Correio da Manhã, ainda não foi encontrado o chefe que preencha os requisitos do CR7 e da família. Entre outras qualificações, terá que saber confeccionar comida tradicional portuguesa, mas também asiática, mais concretamente sushi. Cristiano Ronaldo estava à procura de 4 funcionários, um mordomo, um cozinheiro e 2 empregadas. De acordo com o CM, as 2 empregadas já foram contratadas. Os funcionários terão que apoiar as necessidades da família e garantir a limpeza e bom funcionamento da mansão, que tem 1 hectare de terreno e 2.700 metros quadrados de construção. Além disso, terão que assinar um acordo de confidencialidade. O jogador da seleção e a namorada, Georgina Rodrigues, têm acompanhado a evolução das obras. A mansão tem um vasto espaço exterior, com piscina e vários campos desportivos, e tem todas as comodidades, como ginásio, sala de massagens, piscina interior e sala de cinema. Cristiano Ronaldo quer garantir o máximo de conforto e segurança para a família quando se mudar para Portugal. Por isso, o futebolista não tem olhado a meios no que toca à mansão que está a construir na Quinta da Marinha, em Cascais. O seu quarto e de Georgina Rodrigues é o maior da casa e tem 300 metros quadrados. Uma dimensão extraordinária, que equivale à dimensão total de muitos apartamentos e moradias com 3 ou 4 assoalhadas. De acordo com o Semanário Novo, o quarto terá também um jacuzzi no terraço com vista para o mar. A piscina também é especial, já que é construída em vidro, com uma passagem por baixo. A garagem também mereceu as atenções do futebolista e tem uma forma moderna de estacionamento automático. De acordo com a publicação, o imóvel está avaliado em 32 milhões de euros e as obras estarão concluídas em junho de 2023. A maior preocupação de Cristiano Ronaldo com a moradia dos seus sonhos é a falta de privacidade. Por isso, já terá tentado comprar os terrenos em redor. Continue a ler aqui. Leia também. Georgina Rodrigues, look discreto contrasta com expressão carregada.